dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, o programa da Palavra de Deus hoje ao teu coração. Nós vamos falar hoje uma sequência daquilo que nós falamos ontem, falando sobre o valor da intercessão, a importância de você e eu nos colocarmos no lugar da brecha, de orar, de interceder, de pleitearmos uma causa diante de Deus. Essa é a parte 2 do nosso estudo sobre o valor da intercessão. Ontem nós falamos sobre uma passagem de Atos dos Apóstolos, capítulo 12, onde Pedro estava ali preso e como havia oração incessante da igreja a favor de Pedro, pessoas orando por ele. E como Deus abriu os céus sobre aquele culto de oração naquela casa, na casa de Maria, mãe de João Marcos. E como Deus ouviu e respondeu o clamor, a intercessão daquelas pessoas. Foi tremendo, porque Deus fez algo assim que só Deus pode fazer. Um milagre tremendo, como Pedro saiu daquele lugar, daquele cárcere, com dois guardas, um na porta, dois do lado dele, um que está numa porta de ferro, como ela se abre, e o anjo que está lá e tira ele. O céu se abre quando nós verdadeiramente intercedemos. Mas existem algumas atitudes no coração muito importantes, e é sobre essas atitudes que nós vamos conversar hoje com você, que vão fazer, vão permitir que os céus venham se abrir sobre nós quando nós oramos. É uma oração eficaz. E nós estaremos, então, falando sobre isso, tá bom? Aguardo você por estar aqui durante esses 50 minutos, uma hora, que você não saia daí, mas que você seja abençoado hoje por esta palavra. Este programa é um oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. IE Adam, uma igreja atuante, uma igreja firme, visionária, missionária, abençoadora. E aqui, ó, Abrindo a Bíblia, é um pedacinho, é um braço que está aqui, né, sobre a cobertura da igreja. Aí na tua tela você vai ver o site e todas as informações que você gostaria de ter sobre a IADAM. Esse programa também é um oferecimento da Faculdade Boas Novas, uma faculdade de excelência aqui em Manaus. E você também poderá ter contato, conhecer um pouco mais, se você acessar o site que está aí na tua tela e também fazer uso do telefone de contato para você conhecer um pouco melhor os cursos. Esse programa também é um oferecimento da IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. E esse programa é um oferecimento de todos aqueles que abençoam e semeiam no solo fértil, que é a Boas Novas. Que o Senhor possa te recompensar, te abençoar, por você ser um semeador deste ministério, do Abrindo a Bíblia. Nós precisamos da tua parceria. E o Senhor venha te recompensar, porque você tem esse coração aberto, um coração disposto a semear no reino. Amém? No final deste programa, nós vamos orar com você. E você vai poder ver na tua tela um número, e você poderá então ligar para nós. E nós vamos juntos orarmos pela tua causa, a tua necessidade, aquilo que está no teu coração. Vamos fazer um clamor a Deus. Então já comece a ligar, nós vamos estar orando com você, tá bom? Eu já estou aqui com a palavra de Deus já aberta, e eu convido você a estar comigo nesses próximos momentos, falando sobre o valor da intercessão. Muito tremendo. Eu vou rapidamente